Durante o encontro, foi firmado um convênio entre o Ministério de Ciência, Tecnologia, Inovações e Comunicações e o Ministério da Saúde para integrar os dados do Sistema Único de Saúde entre estados, municípios e governo federal. Segundo o ministro da Saúde, Ricardo Barros, a medida vai melhorar a gestão e trazer economia para o governo. Isso nos permitirá ter controle absoluto de todo o prontuário eletrônico, da ficha médica de cada cidadão brasileiro, para que ele tenha a sua disponibilidade, evidentemente com a reserva que cabe a cada um desses dados, e que ele possa ser atendido em qualquer unidade de saúde, onde o médico acessará o seu prontuário eletrônico, terá todas as informações, evitará repetição de exames, dispensação de remédios que já tenham sido colocados à disposição desse cidadão brasileiro. Durante a reunião, também foi anunciada a liberação de R$ 650 milhões para 101 projetos de pesquisa. Metade dos recursos é do governo federal, a outra parte das fundações estaduais de amparo à pesquisa. Também foi anunciado edital universal que atende projetos de pesquisa de base. No momento em que o governo federal, em parceria com os estados, libera o recurso para o top da pirâmide da ciência brasileira e para que a base continue gerando, então, ciência de qualidade para que nós possamos usar a ciência, tecnologia e inovação como sendo principal pilar para o desenvolvimento sustentado do Brasil. E foi anunciado também durante o encontro a liberação de recursos para o pagamento de despesas de anos anteriores do Ministério de Ciência e Tecnologia. O Ministério da Fazenda assegura para o Ministério da Ciência, Tecnologia, Inovação e Comunicações, o MCTIC, R$ 1,5 bilhão voltados para a quitação de restos a pagar. Então, até o presente momento, isso é muito positivo. Esperamos que possam vir mais recursos ao longo das próximas semanas ou dos próximos meses, que nos permitam avançar mais ainda na questão de restos a pagar. O presidente Michel Temer, que preside o Conselho Nacional de Ciência e Tecnologia, destacou a importância do investimento em pesquisa e inovações para a geração de emprego. Quando os senhores e senhoras oradores se manifestaram, disseram que aplicar em ciência e tecnologia é promover inovação, é promover o crescimento do país. Promover o crescimento do país, você faz por meio desses setores que são geradores de avanços industriais, de avanços comerciais, de avanços de serviços tecnológicos e, portanto, geradores de emprego no nosso país.